Os deputados da Comissão de Finanças fizeram mais uma reunião nesta quarta-feira. Sobre este assunto, eu converso com o presidente do grupo de trabalho, o deputado Gilson de Souza. Como que foi essa reunião de hoje, deputado? Hoje nós tivemos 3 projetos na pauta e todos foram aprovados, né? Tivemos o projeto de lei 713/15, de autoria do deputado Nereu Moura, que institui a campanha permanente de orientação, conscientização, prevenção e combate à nomofobia no âmbito da rede de saúde do estado do Paraná. Nomofobia, né? É a fobia ou sensação de angústia que surge quando alguém se sente impossibilitado de se comunicar ou se vê incontactável estando em algum lugar. E pesquisa nos Estados Unidos conta que a dependência de celulares, computadores e tudo que esteja relacionado à tecnologia pode ser considerada semelhante ao vício de drogas e ao mal dos nossos tempos atuais, né? E esse projeto relator foi o deputado Tadeu Venere e foi aprovado por todos. E o projeto de lei 736/15, de autoria também do deputado Nereu Moura, que altera a lei 18.419, de 7 de janeiro de 2015, que estabelece o Estatuto da Pessoa com Deficiência no Estado do Paraná, para acrescentar ao artigo 163, que trata a respeito da disponibilização de banheiros químicos, que já existe, mas agora acrescentando para banheiros químicos para pessoas portadoras de deficiências, né? Então, ou com mobilidade reduzida. O relator, o deputado Requião Filho, que deu parecer favorável e foi aprovado por todos. E o último projeto, o relator foi o deputado Tadeu Venere. Projeto de lei número 10/16, de autoria da Defensoria Pública, que altera a lei complementar 136, de 19 de maio de 2011, que estabeleceu a lei orgânica da Defensoria Pública no Estado do Paraná. Como eu disse, o relator foi o deputado Tadeu Venere e foi aprovado por todos. Esse projeto visa adequar a legislação vigente às demandas do órgão, que expandiu seus serviços e precisa de algumas reestruturações. Então, foi aprovado por todos. Projetos aprovados, tendo em vista que não causam nenhum impacto financeiro ao Estado. A comissão avalia principalmente a questão se algum projeto tem algum impacto financeiro. E nenhum deles causa nenhum impacto financeiro, então, sem nenhum problema, todos foram aprovados. Você confere mais detalhes sobre a pauta da Comissão de Finanças no site alep.pr.gov.br, onde você também consegue mais notícias que ficam também disponíveis nas redes sociais do Legislativo.